este próximo mandato. José Pinto Coelho, o PNR tem também preocupações nesta matéria. Ouvi-lhe críticas muito profundas à extinção da EPU, que aliás já foi aqui falada. Quer dizer que vai refundar, se tiver poder para isso? Boa noite. Obrigado pelo convite. Boa noite aos candidatos. Boa noite aos portugueses lá em casa e sobretudo aos lisboetas. De facto, o problema da habitação é o maior de todos os problemas da cidade de Lisboa, porque muito mal vai uma cidade quando tem quarteirões inteiros esventrados, prédios devolutos por habitar, quando os lisboetas são expulsos da sua cidade para ser ocupada e comprada e vendida a retalho a estrangeiros, por causa de políticas com mentalidade economicista, por culpa do PSD e do CDS, dos vistos gold, etc., por culpa de ideias multiculturais do PS também e de todos os candidatos, diga-se passagem, em que os lisboetas não conseguem viver na cidade, mas existem inúmeras comunidades de imigrantes que nem sequer têm nada a ver com os nossos costumes e cultura e ainda vão receber de presente uma mesquita paga com o dinheiro dos nossos impostos. Ora bem, estes políticos não vão mudar nada porque não querem mudar nada, porque dependem de favores, de negociatas, etc. E muito mal vai uma cidade quando o próprio Presidente da Câmara não tem a noção do que é a vida difícil de um lisboeta e diz que comprou uma casa como qualquer português o faz. Qualquer português não tem dinheiro sequer para pôr a comida na mesa dos filhos, quanto mais comprar uma casa. Por isso, o PNR, mais que propostas, que as tem, tem compromissos. E o nosso compromisso na Câmara é tudo fazer para trazer os lisboetas de volta para casa. Como? Com duas grandes medidas. Refundar a EPUL, que foi criminosamente extinta na gestão autárquica António Costa barra Fernando Medina. Nos 40 anos da EPUL, António Costa fez um discurso em que elogiou a EPUL, em que dizia que a EPUL era uma instituição de referência em Lisboa, muito útil à cidade e que viria a ser mais. Dois anos depois, extinguiram-na e passaram 300 milhões de ativos da EPUL para tapar buracos da gestão danosa da Câmara. É preciso refundar a EPUL, que servia para construir a preços baixos e esses sim acessíveis para os lisboetas. E outra medida, acabar com o IMI para a habitação própria. É um direito fundamental à habitação, não é digno cobrar-se um imposto sobre um direito que as famílias têm que ter. Só com isso, mas é preciso vontade e coragem política, resolvia-se o problema da habitação em Lisboa. Lisboa é para os lisboetas. José Pinto Coelho, se bem percebi, quer acabar com a IMEL, é isso? Sem dúvida. Isso de transformar o estacionamento em algo gratuito? Não. Vamos lá ver. Falar em mobilidade implica falar em trânsito, em estacionamento, em transportes, etc. E isto requer uma intervenção séria e urgente, não só por parte da Câmara, mas por toda a área metropolitana de Lisboa e pelo Poder Central. Mas requer também uma mudança de mentalidades. Porque esta questão de guerra aos carros, porque sim, não faz sentido. Porque as pessoas procuram uma qualidade de vida, procuram comodidade. Lisboa não é uma cidade para bicicletas e gastar-se dinheiro em ciclovias e roubar faixas de carros é um erro crasso, é gastar mal o dinheiro dos contribuintes para termos ciclovias vazias e complicar mais o trânsito de Lisboa. Eu defendo que a EML tinha que acabar, o PNR defende o fim da EML, porque a EML é uma instituição legalizada de assalto, de pilhagem aos bolsos dos portugueses para sustentar uma Câmara com uma estrutura pesada e gorda. Acabar com os bloqueadores. Nós bloquearíamos, era a própria EML, essa era bloqueada na hora. Defendemos a construção de parques de estacionamento em silo, justamente aproveitando imensos prédios devolutos que sejam propriedade da Câmara, em bairros, esses sim teriam que ser pagos. E defendemos que haja parquímetros só e apenas em algumas zonas mais complicadas de estacionamento na cidade. No centro da cidade. No centro da cidade. Mas de resto acabar com este saque ao bolso dos lisboetas. Depois, há muito tempo que defendemos a passagem da maior parte das ruas de Lisboa a um só sentido, porque isso descomplica muito o escoar do trânsito e permite um aumento de lugares de estacionamento em Espinha. E tudo isso são medidas que são bastante simples de levar a cabo. Portanto, e para acabar, a questão dos transportes não é alternativa. Tem que acabar não mesmo. Mas não é alternativa. Os transportes, tal como estão neste momento, porque são caros, são poucos. E
Além disso, diga uma coisa, quem é que está disposto a comprar um passe e depois ser prejudicado no dia-a-dia pelas sucessivas greves selvagens levadas a cabo por comunistas e a pessoa comprou um passe e depois é prejudicada, não tem acesso a transportes? Logo, enquanto não se resolver esta questão de mentalidade dos transportes e servir a cidade de Lisboa até ao Ocidente com transportes assíduos e fiáveis, tem que o transporte acabar. Público não é a alternativa credível. José Pinto Coelho, o seu foco que tenho notado nas suas intervenções, já o disse aqui, e quando falamos de turismo, julgo que também falamos de multiculturalidade, porque a cidade é procurada por gente de diversas partes do mundo. Há uma cidade aberta, cosmopolita. Vê isso com maus olhos, porquê? Não. Se é que vê com maus olhos. Não vejo. O PNR, em todos os seus programas eleitorais, sempre defendeu o turismo como uma área fundamental para a nossa economia, para a vitalidade económica do país. Aliás, Portugal tem uma grande oferta nessa área. Um clima fantástico, uma população acolhedora, uma gastronomia maravilhosa e, portanto, é uma mais-valia de Portugal. Turismo é uma coisa, multiculturalismo é outra. O multiculturalismo é a criação de comunidades estrangeiras, imigrantes, de imigração económica, que nos vêm ocupar. Uma pessoa que anda no Martim Moniz, no Rossio, etc., não se sente em Lisboa. A freguesia de Santa Maria Maior, por exemplo, tem muito poucos portugueses a habitar neste momento. Neste momento vai ser despejado um português para se construir uma mesquita em Lisboa, o que é um crime. Um Estado laico não pode financiar um templo de uma religião. Com milhões de... Portanto, há que separar o que é turismo e o que é multiculturalismo. Nós somos claramente contra o multiculturalismo. Quanto ao turismo, deixe-me acabar de dizer isto. O turismo hoje está na moda. Em Lisboa e, de resto, no Porto também. Amanhã não estará. E este deslumbramento quase infantil com o turismo é muito perigoso, porque qualquer atividade económica que seja útil deixa de o ser quando prejudica os nossos. Ora bem, o PNR defende a taxação, que já está a ser feita, aliás, e bem, o CDS opôs-se, mas bem, do turismo, porque os turistas que têm maior poder de compra, se querem o sol, se querem o clima, paguem, ajudem a financiar a nossa Câmara. Portanto, nós defendemos até... Concorda com o aumento da taxa turística, como já aqui foi defendido? Nós defendemos o aumento da taxa turística e o seu alargamento, o âmbito do seu alargamento aos tuk-tuk, que são manifestamente uma oferta para o turismo. Por isso, turismo sim, com conta, peso e medida, mas não é qualquer turismo. Nós não queremos a quantidade, queremos a qualidade. Como é que isso se faz? Como é que podemos selecionar o turismo? O PNR quer combater totalmente o alojamento local, criando taxas municipais, impostos municipais penalizadores para justamente desincentivar o alojamento local, que é pernicioso, que afasta os lisboetas da cidade, que gera má vizinhança, porque os lisboetas que têm a sorte de viver na sua cidade têm como vizinhos turistas que estão naturalmente a fazer turismo e que fazem barulho a altas horas da noite, etc. Portanto, nós combatemos o alojamento local, defendemos o turismo, mas um turismo de qualidade, pensado e sem deslumbramentos. O alojamento local devia ter limitações, cotas, concorda com isso? Eu não concordo com cotas. Nós não concordamos com cotas, porque as cotas são sempre arbitrárias. Nós concordamos com políticas. E se houver políticas de incentivo, justamente às rendas para lisboetas acessíveis e à compra de casa para lisboetas, e houver políticas de penalização para alojamento local, não são precisas cotas. As cotas são arbitrárias e geralmente são injustas, porque justamente são arbitrárias. Por isso, não é esse o nosso caminho. José Pinto Coelho, qual é o seu objetivo na candidatura? Já não é a primeira vez que se candidata, salvo erro, é a terceira vez. É a terceira vez. Qual é o seu objetivo? Porquê é que sente a necessidade e a vontade de se candidatar? Os portugueses, os lisboetas neste caso, devem votar no PNR por uma razão muito simples. Nestes escassos minutos que nós temos de acesso à comunicação social, é muito difícil explicar o nosso ponto de vista e por isso até convido as pessoas a irem ao nosso site pnr.pt ou ao Facebook ou ao Twitter, etc. Mas dá para perceber que há uma grande diferença de mundo e visão entre o que é um partido nacionalista e todos os demais candidatos que justamente querem uma cidade multicultural, que destrua a identidade da cidade, etc. E só por isso qualquer patriota deve
tem o dever de votar no PNR, porque connosco a gestão camarária seria para servir e não para se servir. Cortaríamos nas gorduras todas da gestão camarária, nos apoios a associações que promovem agendas ideológicas que nada têm a ver com os interesses municipais. Na Câmara, por exemplo, neste último ano, a Câmara celebrou cerca de 2 mil contratos de adjudicação de bens e serviços com adjudicação direta. Eu não estou a criticar isso. Estou a dizer é que numa Câmara PNR daríamos claramente preferência aos portugueses. Lisboetas em primeiro lugar, da área do Politécnico em segundo lugar. Porque nós defendemos medidas protecionistas. Se nós não protegemos os nossos, ninguém mais o fará. E por isso eu apelo... Só para terminar. Já vou acabar, que eu tenho menos tempo que os outros. Por isso é que falo a correr. Estou e por a ver isso o eu tempo, apelo tenho que terminar. Aos abstencionistas, que obviamente o são, porque estão fartos destas conversas enfadonhas, destes candidatos, são os responsáveis por tudo o que se passa, eu apelo a eles que votem no PNR pelo seu futuro. O apelo está feito.